Você já ouviu falar de bruxismo? É um problema e uma palavrinha que talvez você tenha ouvido falar do teu dentista. Mas e do teu fisioterapeuta? E o osteopata, será que podem te ajudar? Tenho para te dizer que sim. Meu nome é Felipe, sou fisioterapeuta e osteopata e ajudo as pessoas a viver com qualidade de vida e viver melhor, sem dor. Nesse vídeo eu vou te mostrar um pouquinho sobre o que é o bruxismo, como ele pode causar problemas, na tua vida e como a osteopatia pode te ajudar nesse contexto. O bruxismo é uma atividade involuntária que acontece de pressão nos dentes. Ele pode estar acompanhado também de movimentos laterais, fazendo fricção entre os dentes. E isso acontece normalmente à noite, mas também pode acontecer durante o dia. É comum nesse tipo de caso o paciente sentir dores como se fosse dor de dente, sentir dores nessa região parecendo uma dor de ouvido, mas na verdade é a dor entre a relação da mandíbula e o temporal. Tem pacientes que sentem dores de cabeça, mas isso eu acredito que você não sabia. Problemas de bruxismo, problemas relacionados ao que a gente chama de sistema estomatognático, que é um dos elementos, um dos captores posturais que a gente tem no corpo, que vão determinar a posição sentado, em pé, deitado, como o teu corpo vai reagir nessas posições. Ele é um dos elementos que auxilia nisso. Então, como ele tem essa importância, ele acaba também gerando influências na tua postura. Pode gerar dores na tua lombar, dor na cervical, dores nos ombros. O aumento da tensão, muitas vezes associado na região da nuca, na região do pescoço, pode ocasionar aí formigamento nos braços, perdas de força. Então tem várias questões um pouco mais distante da relação dos dentes aqui, que podem ser consequências de um ato contínuo de bruxismo, certo? E a osteopatia te ajuda nesse contexto. Dentro da osteopatia, nós vamos fazer uma avaliação detalhada, entendendo que elementos estão ali influenciando no teu comportamento de aperto dentário, que consequências já surgiram se você tem uma contratura muscular ou várias contraturas musculares, se tem aí bloqueios na região da cervical, do crânio, da tua coluna como um todo, e vamos liberando esses tecidos para que o teu corpo consiga processar o que a gente chama de autocura. Através da avaliação, então a gente vai decidir que estratégias serão mais interessantes para te ajudar a controlar as dores e essas consequências de te trazer um futuro aí sem dor, sem desconforto e com menos problemas posturais, certo? É comum, dentro desse contexto, precisar do auxílio aí do dentista, porque um dos motivos de bruxismo é problemas oclusionais. Então, se o dentista investiga, corrige os problemas oclusionais e algumas vezes é necessário, então, se fazer a plaquinha, que a gente chama de plaquinha mio-relaxante ou plaquinha oclusional, que fica nos dentes e diminui o atrito entre os dentes, é possível que isso ajude você a controlar também essas dores. Então, o trabalho conjunto do dentista com o fisioterapeuta, o osteopata, ele é fundamental para te trazer aí um futuro sem desconfortos em relação a isso, certo? E sem prejuízos também para os teus dentes, diretamente falando. E Felipe, como é que eu consigo em casa amenizar esse tipo de problema? Então vou te ensinar alguns exercícios que vão relaxar a tua musculatura, melhorar um pouquinho essa relação de tensão, diminuir essa carga de estresse que está na região ali do sistema que a gente chama então de sistema estomatognático. A gente vai começar com deslizamentos sobre os músculos dos temporais, aqui um pouquinho à frente da orelha, logo acima e atrás. Pode ser feita umas 5 repetições, tá? Isso vai iniciando um relaxamento. Logo depois, eu vou pegar aqui no cantinho da minha mandíbula e deslizar também sobre a musculatura, certo? Eu posso fazer no sentido caudal cranial, de baixo para cima ou de cima para baixo. E aí eu vou buscando relaxar essa musculatura, também umas 5 vezes. Com os meus polegares, eu posso pegar aqui na parte inferior e deslizar também. Eu sigo essa borda da mandíbula pela parte interna.
Bom, se a minha nuca também está um pouco dolorida, eu vou pegar nessa região aqui, ó, né, posterior, e vou trabalhar esses movimentos. Também deslizando, seguindo a base do crânio, eu posso fazer assim, um deslizamento, né, perpendicular para baixo, para buscar relaxar esses tecidos. O próximo passo é a gente trabalhar o movimento da mandíbula. Então, com o meu polegar aqui embaixo, fazendo uma breve pressão, eu vou deslizar minha mandíbula para frente, para trás. Certo? Olha só. Deslizei para frente e para trás e posso deslizar também de um lado para o outro. E aí fica assim. Eu uso a musculatura da mandíbula para fazer esse deslizamento e auxilio com o meu polegar, guiando o movimento, certo? Durante esse processo eu mantenho uma leve pressão para cima, então eu faço uma pressão e desloco a mandíbula, perfeito? Fiz isso, aí o próximo passo eu vou encher minha boca de ar, fazendo pressão nos músculos da parede da boca. Isso eu posso sentir um pouquinho de desconforto, vai sentir que está como se estivesse esticando um pouquinho o tecido. Normal, faz parte do processo. Vou repetir umas 10 vezes para cada lado. No próximo exercício eu vou fazer um barulho de R, né? Então é trrr, trrr. Com isso eu trabalho a musculatura aqui do meu pescoço, alguns músculos aqui internos. Isso eu faço durante 1 minuto. E o próximo exercício eu vou gerar alguns estralinhos na língua. Também perceba que faz um movimento, né, com a minha mandíbula e trabalha esses músculos aqui relacionados ao aperto dentário. Posso exagerar na abertura da boca e fazer o barulho bem alto. Certo? Com esses exercícios já dá para ter um relaxamento desses músculos e um alívio do desconforto relacionado ao bruxismo. Se gostou desse conteúdo, compartilha com pessoas que você conhece e não se esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber as novidades que a gente postar. Até o próximo vídeo.